Joy na área, começando mais um vídeo novo aí no canal, beleza? Pra quem tá chegando agora aí no canal por esse vídeo, mano, já se inscreve, ativa as notificações do sininho pra receber novos vídeos e deixa o seu like se gostou. Então, galera, tô levando o carro lá no Johnny, levantar e dar uma olhada na suspensão aqui do carro, que tá fazendo barulhinho aqui na suspensão dianteira, né, lado esquerdo e direito. Tá fazendo tipo um clack, né, quando às vezes quando eu tô fazendo alguma manobra, passando numa rua, uma pista regular, aí ele faz uns barulhinhos. Então vou levar lá, pedir pra ele levantar pra ver se é bucha. Beleza, galera? Acompanha o vídeo até o final, assiste até o final pra vocês verem aí, beleza? Vou soltar aqui, se tiver alguma solução imediata, já coloco nesse vídeo aqui mesmo, beleza, galera? É nóis, tamo junto. E estamos chegando, ó. Aí sim, hein? Pretona monstra. Então, galera, o pessoal fala que a Sportage branca é bonita e tal, que chama bastante atenção, mas realmente chama mesmo. Mas é a das que eu acho as mais bonitas referente à cor são a prata, a branca e a chumbo. Tem a cor de café também, que eu acho top. Então assim, é de gosto, né, galera? É de gosto. A preta também eu acho legal, mas é uma cor bem complicada de cuidar, né? Por conta dos riscos. Qualquer coisinha já começa a riscar. E aí a prata, que é a segunda cor que eu acho das mais top da Sportage. Então primeiro a branca e a segunda a prata. E aí depois chumbo e etc. Estamos chegando aqui, galera. Vamos entrar na Ayrton Senna do Brasil. E já já a gente volta. Continua no vídeo, galera. Então, rapaziada, acabei de sair de lá do Johnny e aí ele levantou o carro lá no elevador e ele identificou que realmente as buchas dianteiras estão estouradas. Então, para quem não sabe, aí é um jogo de 4 buchas, as traseiras e as duas dianteiras, elas estão estouradas. As pequenas, elas demoram mais um pouco. Então, eu vou fazer a troca aí. Nossa, olha essa visão aqui desse painel, cara. Finalzinho de tarde, 5h10. Então, galera, segunda-feira eu vou levar lá pra trocar. Ele me falou mais ou menos o preço lá. O jogo de bucha aí, as 4 aí, que vai sair uns R$100. E a mão de obra, 300 pau. Então vai dar uns 400 conto aí, 450. Beleza, galera? Segunda-feira eu vou encostar o carro lá de manhã. E na hora do almoço, eu pego o carro e vai parar com esses barulhos aqui. Eita, só as naves na rua, hein, galera? Só tem nave. Sabadão, né? Quem tiver problema aí no barulho na suspensão aqui dianteira já sabe que é bucha estourada. Só levantar o carro que os caras já sabem o que pode ser. Eu vou dar a volta ali, por ali, que ali é melhor. Pra você que tá chegando agora aí, ó, se inscreve aí no canal, certo? Que eu só falo da Sportage, que é a 2013 X branca, tá? E aí tem vídeo toda semana, tá, galera? Pra quem não sabe aí, toda semana eu solto pelo menos um vídeo aí. Tem semanas que eu solto 2, 3 vídeos, dependendo de assunto que eu tenho pra falar, né? E também o grupo no WhatsApp aí desperta várias ideias aí pra gravar vídeo. Eu vou soltando aí, beleza, galera? Nossa, eu não quero parar o vídeo porque tem uma Merc aqui, mano. Se eu tentar gravar ela aqui, olha essa Merc aqui, mano. Toda pretona fosca. Olha isso. O negócio tá até pipocando. Ó, aí sim, hein? Beleza, rapaziada, se inscreve no canal aí, mano. Vamos que vamos, forte abraço pra todos. Um bom final de semana aí pra todos. Obrigado aí por vocês assistirem os videozinhos. Tamo junto e até o próximo vídeo.